Tiveram que trazer de carrinho. Minha nossa. Ô, Elza. Que serviço foi aquele ali, Elza? Diz que é pra você tomar banho. Me chupes. Vem pela vetra. Porque é bom. Escuta, nós vamos lá, meu pai. Espera um pouquinho. Deixa eu... Cara, toda vez que ele recebe umas notícias meio assim, ele vai dar uma cagada. Emociona. Igual aquela da Fiat Toro lá. Que quando ele ficou, que eu falei pra ele lá da Fiat Toro, ele foi lá dar uma cagada. Ei, rapaz. Olha que depois que eu... Ah, é verdade, gatinha. Não dá nome. Gatinha. Você ganha Danone, da pó zero? Ah, pra você ver como é que é. Eu tô aqui todo dia. E ela compra Danone zero pra você? Meu Deus do céu. Pra você ver como é que é, né, cara? Como é futequinha. É, tem alguns... Ah, aí você vai chegar... Ah, como é futequinha. Para de gravar com unha, abre aqui pra mim. Para de gravar pra abrir Danoninho pra ela, gente. Vai estragar a unha. Vai estragar a unha dela, gente. Ó, vocês param de assistir aí agora, porque eu vou abrir o Danoninho pra prima. Ah, segue lá. Fiore Nerni Maiara. Segue lá. Aí, vou abrir pra ela aí, tadinha. Não consegue abrir a tampinha do Danoninho. Minha unha. Aí, eu vou abrir, bebê. Estragou a unha. R$60 jogado fora na tampinha do Danoninho. Eu não acredito, cara. Eu não acredito, vó. Tá gravando. É, fazer o quê? A gente faz tudo pela vó e só recebe porrete e cacetada. Aí. Você que não tá aqui, chegou ontem, já tá ganhando Danoninho na boca já. Cheguei ontem, foi a primeira vez que puxei você. Olha lá, olha lá. Ah, entendi. Ela passeia com você ou não? Ah, então faz sentido. Hoje ela vai levar também, né? Tá vendo? Eu acabei com a cara dele. Assim, ó. Eu que paguei. Não tem um pingo de graça. Não tem. Um pingo. Meu Deus do céu. Olha, gente. Tá vendo, tia Cida? Se eu que sou eu tô assim, rapaz do céu, imagine o restante de nós. Quem será contra nós se nós é assim mesmo?